Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again, the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son, Isaac, will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door and threw himself down into the unknown depths below. Bom dia, cidadãos da internet, que é Pedro Vasconcelos. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, porque dessa vez estamos aqui com o vídeo de The Binding of Isaac Rebirth. Lançou, galera, lançou. Eu tô aqui, eu vou jogar Rebirth agora, nesse segundo, com vocês. Como assim? Ah! Cara, eu tô, vocês podem ver, cara, eu tô vermelho de tão ansioso que eu tô pra jogar esse jogo. Vamos lá, save file. Ah, eu posso pegar um save file e deixar pra série do YouTube, um pra fazer live. Que delícia. Continue não, new run, continue porque eu acabei de abrir o jogo sem querer antes, eu não consegui, eu tava tentando gravar. Mas vamos lá, new run, run com o Isaac. Haha, moleque, que beleza. Caraca, galera, vocês não tem noção como eu tô. Uhul, lá temos nosso primeiro inimigo novo, hein. Esse gordinho aqui que ele se divide em várias partes, se eu me lembro bem. Não, deve ser mais tarde, não. Beleza, baúzinho. Ok. Já temos a sala do sacrifício e a nossa sala. Vamos lá. Qualquer... Mom's wig, you feel itchy. Ok. Não sei o que isso faz, mas tudo bem. Olha, tem uma bomba nessa pedra. Que legal. O que acontece se eu explodir aquela pedra? Ah, ela dá uma segunda explosão. Interessante. Vamos ver aqui a minha sala. Ah, tu tá me zoando que a minha sala amaldiçoada tinha um monte de aranha, né? Ah, vai, sério. Pô, sacanagem. Aí foi palha. E a porta fechou. Não sei se vocês repararam, mas a porta fechou. Eu criei uma aranha. Será que eu vou criar aranha? Será que esse é o meu poder? Gente, como assim? Peraí, deixa eu diminuir um pouco o volume do jogo. É... pra vocês. É... como assim, galera? Eu criei uma aranha. Olha que legal. Eu criei outra aranha. E elas vêm comigo, elas são meus amiguinhos. Eba! Que sensacional, vamos ver. É, agora, bom, daí foi meu... Opa, criei mais uma, mais duas. Oh, vocês vão bater nos bichos ali ou não, cara? Valeu, obrigado, né? Ajuda, muito obrigado. Uma chave, muito bom. Eu e as minhas aranhinhas, ainda não sei quanto dano elas dão, porque elas... Bom, é, mataram uma... Opa, mas uma aranha por uma mosca normal não é uma troca muito boa. Por quê? Peraí, deixa eu ver. Eu não tô ouvindo nada, eu preciso me ouvir. Isso. É, não é uma troca muito boa, porque... Ai, desculpem. Porque aí, quer dizer, é uma troca
pior do que uma troca de mosca, por exemplo. Se eu tivesse o Mulligan, uma mosca mata uma mosca de ataque, né? Mata uma mosca dessas assim, sem nada. Vamos ver se a aranha mata essas moscas aí também. Vai, aranha. Cacete, as aranhas são boas pra cacete, mano. Pronto, matou. É, tá bom, vamos ver. Beleza, whatever. Whatever, galera. Essa aqui é o meu primeiro run ever de The Binding of Isaac Rebirth. E, meu Deus, como está sensacional esse jogo! Esse jogo! Ah, moleque! Olha que legal. Tô aqui Nossa, eu levei na cara aqui. Eu tô numa dessas salas alongadas, que são a nova... Foi a sensação do momento da galera toda. E vamos matar o nosso grande velho amigo monstro. Agora sim que a gente vai poder ver o dano certinho que dá a aranha. Se a imbecil da aranha resolver atacar o desgraçado. Meu Deus do céu. Atacar ele, aranha. Ele, aranha. Isso. Quase não deu dano, sacanagem. Se eu peguei esse manzete, não tá fazendo porcaria nenhuma. Mas não tem problema. Eu tô aqui, é pra me divertir. É pra gente jogar um Isaaczinho juntos pela primeira vez. O Isaac Rebirth, olha só que legal. É em 16:9, galera. É em 16:9, galera. Olha que sensacional, vai se ferrar, moleque. Ah, moleque, como eu tô na... Ai, meu Deus do céu. Que legal, eu tava vendo, eu tive que ver a introdução com vocês, né, pra poder gravar, pra poder mostrar pra vocês a introdução do jogo. E eu tava aqui sem tempo pra jogar o jogo. Caramba, cadê o jogo, preciso assistir. Ih, o que é isso? Torn Photo, Tears My Shot Speed Up. Ah, tá bom, Tears é bom, mas Shot Speed, vocês sabem, todos vocês sabem como eu sinto sobre Shot Speed. Não peguei coração porque eu, cara, não interessa. Basement 2, e vamos lá. Parecia que era metade da Polaroid aquele negócio ali. Legal. Vamos tentar não levar dano pra gente garantir nosso pacto. Se não der também, o pacto não deu, não tem problema. Mas nossa sala... Opa! Aí sim, eu vi vantagem. Stigmata, damage, plus health, damage up. Sempre bom. Deixa eu ver se tem alguma pedra escura, uma tinted rock. Elas estão meio difíceis de assistir. Ai, meu Deus, eu odeio essa sala. Mata eles, aranha. Obrigado. Eu odeio essa sala. Como vocês sabem, aquele cara tem uma chance muito alta de me acertar. Como eu tava falando, meu Deus, essas aranhas são chatas, elas atiram, ó. Elas não satisfeitas em pular e andar pra cima de você, elas atiram. Beleza, a minha aranha matou a aranha dele. Tá ótimo, por enquanto tudo bem. Mas eu vi que as pedras... sal do sacrifício, não, muito obrigado. As pedras escuras, as tinted rocks, elas estavam meio difíceis de serem vistas. Ok. Eu não vou levar um dano pra pegar aquela carta ainda. Talvez daqui a pouco valha a pena, mas por enquanto não. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Beleza. Isso. Cara, essas aranhas, elas spawnam. Me dá um susto, velho. Me dá um susto, viado. É tenso. Vamos lá. Ah, que beleza. Que bonitinho. Mas aquele cara aqui agora, ele é meio especial. Não sei o que esse cara faz. Esse vermelho. Tô com medo de pisar nesse rastro aqui dele. Não, eu acho que é o verde que deixa o rastro tóxico. Trovão. Ok, desculpa. Beleza. Vamos lá. Próximo. Vamos ver se a minha sala secreta tá aqui. Não está, que pena. Desperdicei a minha única bomba, que nunca é bom. Tô de baú aqui de dinamite, porque eu não gosto de criar problema. Ah! Quase que eu fico perto do próximo, o time leva o dano sozinho. E é o Dingle! Dingle, vamos apanhar pro Dingle, porque o Dingle é difícil de não apanhar, porque olha só. Ele, ele dá tiro do Grid. Ele dá uma attack charge pra cima de você, cara. 3. Que ridículo. Que ridículo. Vai lá, Dingle. Mas como é que eu até fui bem? Se eu não tivesse levado aquele tiro idiota ali no início, que eu não consegui desviar. E ele assobia, que bonitinho. Ele assobiou e chamou os amiguinhos cocôzinhos dele. Vai lá. Vou botar o Dingle. E beleza. Monstro Stoof apareceu no basement, que sensacional. E Screw, Tears, My Shot Speed. Caramba, eu tô com muito Tears e muito Shot Speed. Parece que quase todos os tiers são Shot Speed. Não sei de nada desse jogo. É tão legal poder jogar Isaac sem saber o que as coisas fazem, né? Sem ter noção do que vai acontecer. Isso é uma sensação que, tipo, não existia mais no Isaac normal. E eu nunca tive, porque eu assisti muito vídeo de Isaac antes mesmo de começar a jogar. Então, poder ter essa sensação de eu tô jogando um jogo e eu vou descobrindo as coisas do jogo de novo é sensacional. Mais uma sala, essa aqui é uma sala 4x4, é uma sala que vale por 4. E na verdade é uma sala 2x2, mas né, tudo bem, ignora que eu tô muito animado. Vamos lá. E vamos ver. Ih, esse aqui é o... Ué.
Ah, já sei, lembrei qual é esse cara. Eu vou dizer assim, ele é uma daquelas torres, mas que te persegue. Vamos, abre. Boa. Pegar a bomba, ainda não levei dano. É muito difícil, vai ser muito difícil eu não levar dano. Eu não tô nem preocupado com o pacto, com nada. Eu tô só me divertindo com o jogo, galera. O que eu fazia com o Isaac, ó. Faz tempo. E temos três chaves, vamos abrir aqui a loja, vai que tem alguma coisa boa aqui. Não, tem essa donation machine, vou colocar um centavo aqui na negócio de doação. Você dá upgrade na sua loja com esse negócio de doação. E só pra vocês saberem, obviamente, essa minha série aqui no canal vai ser pra pegar o Platinum God. Vai tentar fazer todos os segredos possíveis do Isaac aqui nesse save file. Vamos voltar porque... Eu levei dano? Não, eu só levei dano do Dingle, eu acho. Então, vamos lá. Bora, abre. Cadê? Boa. Abre. Beleza. E, Broken Remote, it's broken. Tá bom. Meu trinket é o controle remoto quebrado agora. Não sei o que faz isso, mas tudo bem. E Void Rage, Speed mais Range. Caramba, tô precisando de uns itens melhorzinhos, jogo. Dá uma força aí, cara. Tá tenso. Vamos ver se a nossa sala secreta está aqui. Está. E aqui nós temos, olha, um cocôzinho dourado, que legal. Vamos pegar aí bastante grana. 13 centavos, olha a marotagem. Olha a marotagem. Ah, me deram aranhas. Vira e mexe esse cara dá dinheiro também. Eu queria pegar 15 centavos para tentar ir lá na loja. E então vamos lá. Agora, sempre a entrada para a sala secreta fica aberta, que é mó legal. Então, vamos aqui. Enfrentar o Chubb, meu amigo Chubb. Eu acho que eu devo conseguir matar o Chubb sem levar dano. Não, eu distraí. Ah, desculpa, galera. Desculpa mesmo. Eu queria ter distraído. Caramba, ou seja, chances do pacto bem diminuídas. E vou ficar sem pacto. Beleza. E eu quero ver o que tá diferente também nos monstros que já conhecem. Não só nos monstros novos. Um HP up, ok. O jogo não tá me ajudando muito. Os drops da sala dourada foram bem fraquinhos até agora. E vamos ver. Caves 2, ok. Caves 2, vamos lá. Nossa, que legal esse audio effect, os caras chorando. Desgraçado. Bom, lá se vai meu pacto nesse andar também. Mas eu não tava conseguindo pacto de jeito nenhum. Eu não consegui um coração fantasma, nem o novo coração preto que tá dando de inimigo. Eu não consegui nada. Então, é isso aí. Isaac, não me carregue, por favor, tá tranquilo. Mas a vantagem é que agora, então, pelo menos eu posso entrar ali naquela minha sala amaldiçoada sem... Não preocupar com a minha vida, mas sem me preocupar muito com isso. Vamos ver o que temos aqui. Uma Troll Bomb. Ok, o segundo baú. Duas Troll Bombs. Bacana, jogo. Valeu. Legal da sua parte. Vamos pra cá. Então, um arcade. Interessante. O arcade. Vamos usar o arcade uma vez. Pegar um centavo. Tudo bem. É isso aí. Não tenho grana mesmo. Aqui eu também não tenho bom para pegar aquelas paradas ali. Tá, depois. Essa! Ai, meu Deus. Como se o jogo não precisasse de mais aranhas, né? Como se o jogo, quer dizer, não precisasse. Como se o jogo precisasse de mais aranhas. Ué, tu vai me criar mais aranhas pro jogo. Que desgraçado. Essas aranhas de ataque é que são muito simples, na real. Tá? Tô achando bem bosta. Não tô fazendo nada. Não consigo. Droga. O dano inteiro dos caras, como sempre. E não morre pra essa sala. Por favor, Pedro. Não faça feio. Seu primeiro vídeo de Isaac Rebirth. Tem muito tempo que eu não jogo Isaac, galera. Ai, meu Deus, essas salas grandes. Ai, meu Deus, eu tô de anel nessa sala. Meu Deus. Vou morrer. Não morri. Tô vivo. Não sei como, mas tô vivo. Meu coração. Ai, meu Deus. Olha só. Quando eu aperto Tab, tem os modos diferentes do mapa. Ah, não. Ainda me deixa devagar. Sim, me deixa devagar. Bora. Meu Deus, não pega. Aquela aranha ali é tipo Highlander. Vamos lá. Mata. Beleza. Uma chave, ok. Beleza. Vamos ver aqui o que nós temos. Vamos pra cá. Dois Larrys.
chance de levar dano e morrer relativa, relativamente alta. Ah, meu Deus, será que é isso? Isso, abre um pouquinho pra mim. Isso, beleza. Opa, meio coração aqui. Meio coração aqui. Então é o que vai. O cocôzinho do Larry me dando uma ajuda sensacional. Lá se vai o Larry. Que beleza. Pra cá. Uma sala vazia. Ok, por que não, né? E aqui um meio jingle. Ai, meu Deus do céu. É tipo um jinglezinho, um cocôzinho. Vamos lá. E ele vira cocôs menores ainda. Beleza. Não encontramos a sala dourada ainda. Encontramos a sala dourada? Não. Já tem 10 minutos esse run. Então vamos procurar nossa sala dourada primeiro. Porque... é isso aí. Eu só apertei tab pra mostrar o mapa daquele jeito, tá, galera? Eu sei que alguns de vocês podem querer saber. Ih, meu Deus! Ih, meu Deus! Esse aqui é o cara que solta... Beleza. Chave... opa, não peguei a chave. Chave dourada. Que beleza. 15 centavos. Cadê a minha loja? Cadê? Ah, eu vou morrer. Eu vou morrer. Não! Galera, é isso aí. Eu vou parar por aqui, esse vai ser o meu primeiro vídeo, eu quero que ele seja rápido pra ele sair logo hoje, amanhã... ih, caramba, eu falei olhando pra lâmpada ao invés de falar olhando pra câmera, que legal. Amanhã eu quero que tenha mais vídeo de Isaac no canal, então todo dia agora vídeo de Isaac Rebirth, e eu vou abrir uma live agora nesse minuto, então se você está vendo esse vídeo, tem uma live aberta no meu canal da Twitch, twitch.tv/gamewithpedro. Se você gostou desse vídeo, gostou, se você não gostou, já era, foi a primeira jogatina de Isaac Rebirth, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, meu nome é Pedro Vasconcelos, vou ficando por aqui, um abraço, tchau, tchau, bye bye.